Oi, gente, hoje eu tô aqui na Floresta Encantada tomando sorvete. E foi muito legal aqui. Quais as casas que você visitou? Da Branca de Neve, do Coelho da Páscoa, do Papai Noel, da Branca de Neve, da Bruxa e do Fantasma. Da boneca, dos anjos. Qual que você mais gostou? Do Fantasma. Por quê? Porque ele nos deu um susto de mim e da minha mãe. O que ele fez? Ele tava parado, segurando. Aí ele... Bum! A gente não sabia que ele era de verdade, a gente assustou, né? A gente pensou que ele fosse de mentira. O que mais? E tchau.